we got going. You hold the strings without me knowing. Why do I have to suffer through the thinking? Why do I have the feeling that we're sinking? I need to find a way. E aí, galera, beleza? Aqui quem tá falando da Pedra trazendo mais um vídeo pra vocês. Só que hoje a gente tá aqui com mais um esconde-esconde, mano. Sim, esconde-esconde, vocês gostam muito. Então, se você gosta de esconde-esconde aqui no canal, deixa muito like e comenta aí embaixo que eu vou ficar super feliz. No último tema aqui, a gente trouxe do Homem-Aranha. Agora a gente tá aqui com o tema de SCP, que é uma coisa que vocês gostam muito. Não sei como vocês gostam demais de SCP, gente. Ó, hoje eu chamei aqui o Guilherme, o Levi e o Eduardinho, que tá ali correndo igual um louco ali atrás. Tudo bom? Opa! Que é isso, minha gente? Pra descontar essa palhaçada que explorou meu tipo, né, que agora. Olha ali o Guilherme, olha ali, Guilherme. Guilherme, você tá de máscara sorrindo, Guilherme. Que bonitinho. Eu não tô vendo. Eu tô tipo, né, que mesmo. Ó, mas, gente, ó, vou explicar pra vocês. Eu sou o SCP-1471, se eu não me engano. O Eduardo é o 173 e o Guilherme. Eu sou 1.037.000. Você é um 0.35, Guilherme. Pode admitir. Você não é ninguém, pra falar a verdade. Nossa, Guilherme, você vai deixar... Ah, mas é a mesma coisa, Guilherme. Ai, não, deixa que eu te lembro. Peraí. Ó, deixa eu te lembrar. Tem um passarinho verde me contou assim que o Eduardo roubou, sabe? E ele vai ser pego, sabe? Só que o passarinho. Isso mesmo! Que passarinho que foi esse, ela vai acontecer nada. Mas, não, Eduardo, tá, name on aí, meu querido, name on. Pra você, vai ser o procurador. Pra quem não viu o esconde-esconde do Miranha, quando eu tava me escondendo, o Eduardo foi pego e contou onde eu tava, entendeu? Então, agora ele vai ser procurador, meu querido. Ó, a gente vai ter aquela mansão imensa. Eduardo vai ter 5 minutos pra procurar a gente. E se ele pegar, o primeiro que ele pegar vai ser o próximo procurador. Se ele não pegar ninguém, ele vai escolher alguém. Ah, não... então vai ser horrível. Gui, cuidado, hein, Gui. O Guilherme podia colocar uma máscara nesse rosto feio dele, meu Deus do céu. Nossa, já Deus, tá, você vai deixar. Ai, dá o espelho. Tá, vamos logo. Quando vai, a gente chegar... Não, relaxa. Não. Quando a gente chegar na mansão, eu vou falar pra você contar. Todo mundo tá name off aqui, meu querido. Name off. Pedro, tu tá com name off? Pedro, eu tô vendo seu nick, Pedro. Sério? Name off. Beleza, tá. Ó, Eduardo, pode contar daqui... Pode contar, meu querido. Conta aí. Esse absurdo, conta até quanto? 30 segundinhos. Aí tem 30 segundinhos. Conta 30 segundinhos e a gente vai se esconder. Gente, me segue. Cala a boca, isso aí não. Aqui, Pedro, aqui, Pedro. Aqui, ó. 25. Aqui, todo mundo junto, Pedro. Cadê o Guilherme? Não, Guilherme sumiu. Oxe, já escondi, tá sentindo o quê? Eu já aceito dicas, hein? Já estou indo à procura de vocês. Né? Ah, aceito dicas. Estamos no mapa. Pronto, acabou. Ó, eu vou falar que vi um passarinho roxo me contou que eu vi uma pessoa na piscina. Calma, assim na piscina... Você acabou de condenar o Eduardo. Pode roubar? Você vai me dedura? O que é isso? Ah, o Eduardo tá ali na piscina perdendo tempo. Ah, isso é verdade, né? Porque ele caiu no... ele tá até agora. Eu tô na F5, Levi, Aham. Ô, gente. É Pedro. Oi. Você daí. Você não viu o Pedro de que escolhi? Não sei. Nossa, tá complicado, galera, hein? Não tô achando ninguém. Ó, ah, se o Eduardo não achar ninguém, ele vai ser o procurador de volta. Não, vamos fazer essa regra aí, porque eu lembrei aqui agora de um comentário que a pessoa falou assim, mas a pessoa pode fingir procurar pra escolher outra pessoa depois, entendeu? Então a gente vai fazer isso mesmo. Não, a gente vai fazer isso agora. Se ele não achar ninguém, ele vai ser o próximo procurador. É verdade. Eu acho justo. Se tivesse vocês no meu lugar, vocês achariam injusto. Mas tudo bem. Deixa eu perder o argumento. Mas tudo bem. Gente, quero perguntar pra vocês. Vocês têm medo de SCP, meu querido? Eu tenho. E eu você? Não, porque não é real. Ah, então tá. Vou colocar o SCP 969... O Pedro falando que ele não é real, meu Deus do céu. E se eu te der um real, aí você vai acreditar? Ah, não. Gente, eu só tô com dúvida até agora, porque o Eduardo, ele é um SCP, não acredita em SCP.
Exato, mano. Ele é o mais feio de todos. Ele nasceu de lá. É o Guilherme que é aquela máscara feia. Agora eu quero dicas. Vocês estão dentro da casa? Eu tô dentro da casa. Dentro da casa? Sim. Eu Pedro. Também. Oi. Ele é o SCP que nunca teve um espelho, sabe? Pra se ver. É, porque todos que quebram, né? Todos quebram. Ah, é verdade. Não, me chamo Pedro. Eu me chamo mesmo, parabéns. Não, você chama Eduardo, amigo. Eu me chamo Pedro. Tudo bem, tudo bem. Cadê o Hulk? Você tá dentro ou fora da casa? Hã? Tô obrigado a contar. Não, pode, não, pode dar dica, tem que dar dica pra ajudar, amigo. Eu sou um mapa muito grande, mapa muito grande. Eu tô fora da casa. Deve cair, Hulk, quer falar nada, não. Ai, então você tá no lugar alto. Ah, eu te ajudar, Eduardo. Ah, o Levi foi lá pra cima. Ele levitou, então. Levitou. Aqui, ó, quem me contar, dou 10 reais no mercado. Passarinho roxo me contou que o Levi tá ali do lado do Eduardo que tava. Onde só tava? Só uso Doc. Só uso aqui. Gente, o Eduardo é muito horrível. Sou horrível, galera. Pior do que eu não tenho. Ai, gente. Ó, não, você tem 3 minutos, amigo. Mas se for só eu todo round, vai ficar só eu todo round, rapaz. É isso é mesmo. Pena, né? Não vai fazer um especial de final. Eu não entendo que o Eduardo já foi 6 vezes pro trampolim. Ele vai fazer mais de novo. Especial uma hora Eduardo procurador. E se ele não achar ninguém nesse episódio, ele vai ser procurador no próximo episódio. Não, aí no próximo. Não, aí brincadeira, gente, tô brincando. Ô Pedro, eu tô com fome não, já desse jeito que eu vou tomar café. Galerinha, me ajuda aí, bora. Eu tô dentro de uma casa, amigo. Meu filho, você tá no trampolim até agora? É porque eu entrei na casa ali de novo. Como é que você sabe? Amigo, pensa, Eduardo, ele tá te vendo. Como que ele sabe que tá no trampolim? Ele tá te vendo. Pra isso, ele tem que estar no lugar alto. Onde calma, é que ele vai estar? Louco, galera! Mano, ele não entrou nem no lugar onde... Ele não entrou nem na casa. Tô vendo? Nem dentro da casa ele entrou. Que amiga, Eduardo. Ai, parece... Eu pensava que não tinha alguém pior do que, mas... Caramba, Eduardo, mano. Tá difícil, hein? Ô, Levi, você caiu? Você tá onde agora? Ele eu tô tá escondido levitando. Ainda. Ele tá levitando, amigo. Ele quase... Não, o Eduardo quase me viu, mano. Era só ele ir mais um pouquinho mais pra frente ele me via. Não vale blefar, não. Porque você é verdade, dele. É verdade, eu juro. Mas pior que a verdade, é, aí, caiu. No episódio passado, ele blefou. É blefou e no episódio mesmo. Passado, tu falou mentira. Tu contou onde é que ele tava. Contei mesmo. Falou mentira. Filha da mãe, olha lá. Quantos minutos, Pedro? Falta um minuto ainda, né? Falta dois minutos. Se o Eduardo me achar, eu posso matar ele. Ai, meu Deus. Se o Eduardo te achar o quê? Eu posso matar ele? Não. Ué, eu sou SCP? Palhaçada. O que tem? Horrível. Perdeu os poderes. Perdeu os poderes. Tadinho do Levi, né? Se fosse contar pro poder, porque o Levi é um cientista dos SCP lá. Eu só ia ficar agachado. Não me mate, por favor. Deixa eu te matar, queria... por favor. Eu só queria informações. Eu só queria meu salário no mês. Nossa. Ó, vou falar pra você. Eu tô num lugar alto. Eu tô fora da casa. Dentro da casa. Eu tô num lugar plano. Eu tô fora da casa. Mano, o Guilherme tá no começo do... Eu e o Guilherme tá no começo do mapa. Pedro! Eu e o Guilherme tá no começo do mapa. Fala mesmo. É. Ele se perdeu, ele se fundiu, sei lá, com um objeto. Eu não sei onde o Guilherme tá, amigo, mas eu sei que tá com o tipo assim, sabe o ângulo de visão dele? Ah. Ele tava procurando, eu só ficava contra o ângulo de visão dele, ele não me via, entendeu? Nossa, Eduardo, vou oficializar você como o pior procurador. E é porque no episódio passado eu não consegui pegar Eduardo, ninguém. Eduardo, você tem um minuto. Eduardo, olha aqui. Ah, não, eu deixei, velho. Tá ele me vendo aqui, Eduardo? Como que você chegou aí, velho? É porque eu acho que aqui é um prédio, né? Eu acho que é só subir, né, meu querido? Eu acho que aqui é um prédio, eu acho que é só você subir. Mas, ó, você tem 30 segundos pra subir aqui e me pegar. Já tô indo. 16. Pulei! Mentira! Pedro. Miragem. Oi. Se ele estiver atrás de você, tem que contar agora, a gente contava esconde, entendeu? Acabou! Entendeu? Aham. Uhum. Pulei, relaxa, gente, pulei. Beleza. Corre. Ele tá com vantagem. Eduardo, você tem 10 segundos. Vai me pegar. Ai, o Pedro tá muito longe, eu não vou conseguir pegar ele. 9! Já passou, né, na verdade, no 9, né? 7. Cadê a Eduardinha? Eduardo, vem aqui pra fora da casa. 5! Eu tô contando até lento, gente. 4! 4.1! 4.2! Nossa, ele me perdeu, gente. Vocês não estão ligados. O cara tá na frente. Acabou. Ô, Pedro, vem cá, vem onde soltou. Eduardo, olha pra cima, Eduardo. Não. TP. Eu caí aqui sem querer. Que isso, Gui? Parabéns. Eu caí sem querer.
Não ia ter aqui, como. Aqui. Aí eu louco, galera. Vocês apelaram demais. Eita, nem vi aqui. Que isso? Eu fiquei mal preocupado. Achei que ele ia me pegar, que eu nem vi ali, ó. Mas tudo bem. Eduardinho do Gameplay, são de novo, novamente. Mas não, vamos fazer um negócio justo. Não pode ser os mesmos esconderijos. Tá, beleza. Não, agora vamos... eu acho que tem que sortear, velho, ó, pra ficar justo. Ah, cala a boca. Tem que sortear pra ficar justo. Não, não, não. Pô, pra chorar. Eduardinho, desce lá embaixo pra dar tempo pra gente ir lá contar, entendeu? TP, Eduardo, Gui, que você matou aí agora. Vai pra lá. Hein, gente? Vem, vem pra cá. Eu pensei que você era o Eduardo, eu tô confundindo. Eu pensei que o Eduardo tinha te matado. Ah, deu olho hit, tá? Sei. Cala a boca, mas tudo bem. Eu levei da TP logo! Pera! Levei da TP, da TP. Pronto. Eu nem tive chance de ver a casa. Vem cá. Vem cá. 30, lá vou eu. Não, contou nada, contou errado. Contou errado. Não, contei certo aqui, ó. Bexiga, que é gigante. Então, eu tava ali, entendeu? Nossa senhora! Vem cá, Gui. Adorei a Switch. Aqui, ó. Mas não pode ser o mesmo lugar. Ah, tá. Quase que eu errei. O Eduardo viu. Calma. Sério? Cadê ele? Ah, não faz distorção, não. Mas é muito mal ator, gente! Ah, tem que ser, né, velho? Ele viu como é que pula aqui? É, porque o Levi, ele em vez de ficar quieto, não, ele falou, não pode ir no mesmo lugar. Não, um deus, né? Ah, eu... Você tava avisando. Ô, Pedro, você... Eu não falei nada. Ah, não, né? Mentira, velho. Você não vê a gente, Gui. Ai, eu tomei um susto! Ai, que bichinho. Sabe por que, Guilherme? Eu apertei F5 sem querer. Aí minha cara ficou na... É, Pedro, é a forma de se ver, velho. Camuflei, pronto. Agora eu sei como que os dados se sentem olhando no espelho. Ai, que susto! Ai, gente, eu tô tão horroroso nesse CPQ. Oi! Eu queria ter uma Switch assim, ó. Carto chique. Guilherme. Queen. Eu já tô me escondendo aqui, mano. Já me escondi. Pedro, ele tá ali, Pedro. Ai, bichinho. Vem, Guilherme. Só segue. Eu tô indo. Sai. Aqui. Vamos, que maravilha! Aqui, ó. Nossa! Que roubo! Aqui. Já manjo do mapa, Guilherme, relaxa! Absurdo isso aqui! Se o Eduardo conseguiu antes, mano. Ah, eu adorei o especial. Vamos fazer mano, eu tô até quieto, véi. Pronto, eu tô num lugar muito óbvio, mano. Tipo assim, muito aberto. Mano, muito eu posso aberto. Dar uma dica aqui. Eduardo, é meio que... Eu tô no esconderijo... Meu querido, acho que você tá mutado, mas tudo bem. Ó, eu meio que tô no esconderijo que eu e você ficamos contra o Nicolas. Ai, meu Deus, ele tá vendo... Nossa, dá a dica, deu a calma. Mas aí... Mas faz séculos. Ah, então fica tranquilo. Foi só no passado, amigo. Ai, meu Deus. Eu acho que ele tá mutado e nem sabe. Mas tudo bem. Ah! Olha lá! Eu vou dar uma dica. Ah! Filha da mãe, ele lembrou, mano! Mãe! Ah! O Pedro é uma jamanta que conta os isso dele! É a melhor dica, porque... Nossa, ah, gente, eu fiquei com dó. Tem que me esconder agora direitinho. Eu fiquei com dó. Nossa, mano, mas esse mapa é gigante. O Pedro, a árvore tava melhor. Ah, Guilherme, as árvores somos nós. Ah, qual foi? Não, Pedro, você podia dedurar o Levi assim. Não vou fazer igual você, não. Ele não sabe. Eu sei sim, eu te dei TP. Oi? Ah, não, esse ali é o Gui, meu filho. Você tá olhando pro céu. Gui, ô, isso é roubado? Ô, Guilherme, você deu TP, você sabe que quando você deu TP, você foi pro caminho onde o Levi tava, né? É, mas ele não tava olhando. Ô, isso é meio... Tá bem fora do mapa, Pedro. Deixa eu ver. Tá meio fora do mapa aqui. É mapa. Isso aí tá fora do mapa. Ah, não, né? Não, isso aqui é mapa. Isso aqui é mapa. Não. Tá dentro. É mapa. É mapa. Eduardo, duvido você me pegar, mano. Duvido. Eduardo tava perto, né? Ah, vocês têm que sair daqui também, vocês, né? Não, eu tô acompanhando ele, ué. É, agora deu. Agora você dedurou. É, plasta.
A grelha porque... vai ficar aqui, pô. Pode poder ser, mas... Mas dá nessa demais, velho! Mano, como que eu não tô vendo? Ô, mas... tô ruivo! Não, não é possível! Ele saiu... Não, mas não é possível! Como assim, velho? Lá. Mano, ela saiu porra na frente dele, velho. Nossa, o Eduardo tá comendo Doritos, né, mano? Só pode. Meu Deus, Eduardo. Você tá precisando de um óculos, Eduardo. Sério mesmo. Uma lente de contato, velho. Vamos ver. Ó, Levi. Oi. Você tem dois minutos pra te pegar ainda. Já fugi. Eu tô longe. Ele perdeu. Não! Deu o Alé. Vai! Nossa! Nossa, o Eduardo. Mas a gente ajudou muito o Eduardo agora, velho. A gente ajudou muito. Nossa, eu fiquei com dó. Glória a Deus, né? Fiquei com dó, entendeu? Mas enfim, né, gente? Como foi o Guilherme CP primeiro? Mentira, fui eu. Não, foi eu, rapaz. Mentira, gente. Ó, agora eu vou ser o procurador. Eu tava com vontade também. Tava com vontade de ser procurador aqui, entendeu? Vamos ver se eu acho. Eu acho que eu vou me lascar nesse mapa. Você vai ver, fico falando. Não, mas ó, a gente não vale usar bugs de mapa, beleza? Vamos fazer assim, porque tem muito bug no mapa aqui, porque o mapa é de outra versão, então os blocos começam a sumir. Mas não vale usar bug, beleza? Tá bom. Tipo, embaixo de estrutura, embaixo de terra, embaixo de piscina, assim, que tem uma bug lá embaixo da piscina, que meu Deus do céu. Mas que eu vi. Não pode, Guilherme, não pode. Eu sei que você tá vendo aí, mas não pode, não pode. Enfim, ó, vou contar 15 segundos. Mano, vai. Todo mundo, não, todo mundo portando da mansão, dá TP no guia. Tá vendo eu aqui, ó, que é o erro. TP, arroba... Eu tava lá dentro já, me escondendo já. É, o cara já tava escondendo. Ai, meu Deus, eu dei TP eu mesmo também. Não, vai. Boa. Vou contar, hein, já tô contando, já pode ir. Vai. Calma. Já tô contando. Oh my God. O Eduardo tá na escada. Guilherme tá do meu lado na escada. O Eduardo tá na sala. Ah, eu tenho que colocar Nemion, né? Nemion, calma. Eu dou a minha. Ah, por que tu falou? Tu que falou, amigo, é. Vai. Beleza, já deu uns 15 segundos, hein, gente. Tô indo, hein. Que mentira, mentira. Já deu uns 15 segundos. Eu não sei. Esse lugar meu é um pouco periculoso. Ah, gente, vocês têm que dar tica também. Não vale repetir? Não vale repetir. Vamos fazer assim. Absurdo. Ah, Guilherme, que pena, né, velho. Eu não sei se dá pra ver. O problema é que se eu cair aqui, não tem como voltar. Deixa eu cair aqui, pegar um. Já me escondi, mano. Mas o Pedro aí procurando a casa já vai pros lugares interessantes, isso é absurdo também. Ah, eu conheço o mapa, né? Olha lá, que é isso? X-ray. É, ele tá usando textura do Spock pra ficar invisível. Ah, vai tocar. Eu duvido o Pedro mesmo. Nossa, mas se eu te achar, você vai fazer o quê? 10 reais. Você não tem isso, amigo? Ah, de interessante. Nossa. Vai fazer um vídeo gaguejando. Ganguejando? Ganguejando. Olha. Tá, aqui não tem ninguém. Grande, você vai deixar ele te zoar assim mesmo? Se eu fosse você, eu falava a localização dele. Ele tá na casa. Porque se não roubar, você não foi pego ainda? Eu não vi ele mais, amigo. Quê? Tem alguém no helicóptero. Ó, já falei. Ô, Guizinho! Gente, mas esse mapa aqui é complicado, hein? Já pulei daqui, não é mesmo? Ô, louco! Mas o Pedro tá dedurando. Ele vai ter que ser pego de novo, Pedro? Não, ele pode dedurar enquanto é escondedor. Depois que ele for pego, ele não pode dedurar. Que absurdo essas regras aí, velho. Você pode dedurar também, ele, Gui, tá? Eu concordo com ela. Eu não sei onde ele tá. Se você vê ele, você pode falar ali, ó. Tá ali. Entendi, pode ficar tão vendo. O Guilherme está na sua esquerda ou na sua direita? Que ah? Isso? Na minha esquerda ou da direita? Ele tá brincando. Ele me leva a sério. Não levei a sério, mas eu só não entendi o que ele tá tentando dizer, mas tudo bem então. Essa piscina aí tá muito geladinha, ô Pedro, mano? Qual foi? Ele tá no alto, ó. Tá no alto. Pode ser ele que esteja no helicóptero? Talvez, não sei. Ah. Isso é um mistério, esse CP? Só pra falar, tem gente dentro da casa no andar de baixo. Naquele andar que vocês estavam. Não acredito no dado, não, que você tá blefando, tá? Ele tá só fazendo você perder tempo. É, ele manda uns lugares assim aleatórios, mano. Ai, gente, mas eu tô perdido. O Guilherme. Não, o Levi tá do lado da piscina. Já me escondi. Gente, esses caras são muito. Mano, eu tô.
tem nesse mapa? Correndo ali, mãe, amor. Acho que ele foi, Eduardo. Me ajuda, Eduardo. Eduardo, eu vou te. Olha, eu vou te explodir agora. Cala a boca. Eduardo, reais. Não! Rapaz, pera, não é mesmo? Caladinho. Eduardo! Nossa, episódio, Eduardo tá. Opa, vai. Então, Eduardo, se você dedurar alguém, você procura. Eu posso dedurar os outros, não posso? Pode não. Mas você pode é seu não. Procurador. Pedro, não pode. Quer que eu seja o procurador? Se você dedurar agora, você vai ser o procurador na próxima, no próximo vídeo. Tá. Pedro, eu vou te ajudar, cara. Não, mas é regras. Você morre, não dá, né? Regras, você não regras. Quer que eu vira procurador pra me te ajudar, não, Pedro? Não, meu querido. Ô, Pedro, já passou pra mim, já passou 19 minutos já, velho. Não passou 19 minutos, não. Passou 3. 30 minutos já. Passou 3, passou 3, passou 3 minutos. É um absurdo isso aí. Eu acho. Ai, eu tô. Não, olha! Que isso? Ele me bateu! Isso não vale, Levi! Vale sim! Levi, não vale bater, Levi! Vale sim! Lógico que não! O cara me bateu! Não vale não! O cara me bateu de roupa, Levi! Olha, só porque ele te bateu, ele Levi acabou de entrar. Me mascarenha! Ele saiu daí, Pires! Você pode me falar! Ele roubou, pode falar também! Ele entrou aqui, ele subiu aqui nesse andar. Vai, dá TP nele! Ele já saiu daí, Pedro! Ele tá onde? Ele tá aqui, ó! Aqui, ó, pra trás! Aqui, ó! Ele tá aqui, ó! Tá virando pega-pega desse jeito, né, gente? Vamos combinar. Ele entrou debaixo do corredor. Cala a boca, Eduardo! Ai, tô com vontade de espirrar. Atchim! Ah, não! Ah, roubou também. Terminou já. Não, eu tô 4 minutos e 35 segundos. Guilherme quebrou bloco. Não quebrei bloco? A Glam eu não vou achar, não. Eu acho que isso aí não tava, mas... Ô, gente, sai daqui, ô, seus brothers. Vou dar uma dica do Guilherme. Ele tá... Não, o quê? Não pode! Se você der dica... É o Levi que tá quebrando as coisas aqui, não. Não, mas vai acabar. 5, 4, 3... Acabou, vai. Acabou o tempo. Deixa eu ver onde o Gui tava. TP. Ah, mas que pena, né? Ó, filho da mãe! Tava aqui, me dá TP. Não, não tava aqui, não, meu. TP, já vem. Dá TP em mim. Que é isso, minha gente? Eu acho tá usando um bug de mapa, Guilherme? Que é isso? Mentira. Não usei bug, não. Mano, o Levi, ele só inspirou. Olha aqui, Guilherme, vem cá. Quero te mostrar o que ele fez. Esse filho da mãe. Eu falei antes, não pode bater. Ele ficou aqui, ó. Eu passo, ele deu um tapa. Simulação. Vai. Passa aí, meu querido, passa aí. Eu passei, velho. Filha da mãe, olha aqui, energúmero. Vai, tudo bem, gente, ó. Esse vídeo ficou muito divertido, espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, mano, deixa muito like, comenta embaixo que a gente fez o SCP aqui. E se você quiser mais de SCP, comenta que a gente pode trazer de novo, entendeu? Heróis também, séries, filmes, não sei, vocês que escolhem. Carro de todo mundo na descrição e até amanhã, às 12h30 da tarde. Eu vou nessa semana, fui, tchau. Why do I have to suffer through the thinking? Why do I have the feeling that we're sinking? I need to find a way.